Pronto. Fala, moçada, muito bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia para a galera que vai invadir o BNB, futuros servidores do Banco do Nordeste. Quem tá aí, manda alô aí no chat, vai mandando bom dia, vai falando aí quem vai pegar essa vaga no BNB. Vamos embora, moçada, dar uma revisada aqui então com vocês na parte de matemática para vocês que amanhã vão enfrentar a batalha do BNB. Essa nossa transmissão está lotada e eu tenho certeza absoluta que está lotada de futuros servidores do banco, não é não? Então vamos com tudo. Já vou deixar para vocês aí uma orientação que é a seguinte, depois vocês vão me ajudando aí para quem for participando no chat. O material vai ficar disponível depois que eu terminar a transmissão, beleza? Porque vou fazer as anotações aqui e aí eu vou deixar para vocês disponíveis as questões com todas as soluções, ok? Então não vou disponibilizar antes, justamente para que vocês tenham acesso aí depois também às resoluções que eu vou fazendo aqui. Então fiquem tranquilos, foquem na aula, ok? Na revisão que eu vou trazer para vocês aqui. E eu espero que realmente muitos dos conteúdos que a gente trabalha aqui hoje estejam presentes aí na prova de vocês amanhã. Moçada, vale lembrar que hoje a nossa revisão, ela é mais pontual, certo? Vou fazer essa revisão através da resolução de questões, mas eu deixo para vocês a dica aí para que vocês assistam, se vocês tiverem tempo aí, a Hora da Verdade BNB que eu fiz. Se não tiver disponível aqui no canal do Estratégia, acessem o meu canal do YouTube, que lá tem a Hora da Verdade BNB. Foi uma transmissão que a gente fez essa semana, muitos de vocês aí participaram, né? A gente fez uma transmissão ali que durou quase 4 horas e meia e ali sim eu dei uma revisada bem completa da parte de matemática, da parte de matemática financeira. Então tá tudo disponível aí. Basta você organizar aí a sua agenda nessa reta final, nessa véspera de prova, para que vocês possam usufruir da melhor maneira possível de todo esse conteúdo que é disponibilizado aqui pelo Estratégia Concurso, ok? Dá uma moral aí também para a transmissão do Estratégia, deixa o like de vocês aí para prestigiar o canal e a iniciativa do Estratégia de transmitir isso aí de forma gratuita para todos vocês, beleza? E vamos embora, liga a bateria nos 330, vem comigo e vamos nessa, vamos nessa. Ó, hoje nem dá para eu dar bom dia para todo mundo, que felizmente tem muita gente por aí. Obrigado, vamos lá, vamos nessa, tá bom? Partiu, hein? Um, dois, três e fui! Ó, vamos começar nossa revisão de véspera BNB. Cara, o dia chegou, hein, moçada? Edital foi publicado, parecia que não ia chegar a prova, mas a prova tá aí, batendo na porta. Não tá me seguindo ainda, não? Segue lá, arroba prof. Bruno Lima. Já deixa eu te avisar uma coisa. Amanhã tem gabarito preliminar com a galera do Estratégia, então fiquem ligados. Saiu da prova. Não vai tomar aquele chopinho, não. Deixa eu só ver se a minha caneta primeiro funciona, né? Porque ela tá de brincadeira comigo aqui. Aguenta aí. Ô, Rafa, chega aí. Caneta. Só um minutinho, moçada. Canetinha tá aqui dando show dela, ok? Bora lá, moçada. Pronto, canetinha no lugar, vem comigo, vamos nessa. Então, ó, redes sociais, quem quiser, segue aí, beleza? É o arroba prof. Bruno Lima. Quem quiser pode se inscrever aí também no meu canal, que é o professor Bruno Lima. Fiquem atentos então, porque a Hora da Verdade BNB tá lá no meu canal do YouTube também, ok? E fiquem ligados aí amanhã no Instagram, pra gente ir informando para vocês aí questões de gabaritos e tudo mais. Então vem comigo. Primeira questão que eu vou revisar com vocês. Primeira questão que eu vou revisar com vocês de análise combinatória. Não dá para a gente falar sobre tudo, ok? Então eu vou aqui direto no ponto que eu acho que pode ser uma tendência para amanhã. Questão de análise combinatória envolvendo o raciocínio de combinações simples. O que eu quero que vocês se lembrem sobre o modelo de questão que trate de combinações simples? Primeiro, palavras-chave de questões que muitas vezes marcam a ideia de combinação simples. Questões que peçam formação de grupos, de equipes, de comissões, ok? Grupos, equipes, comissões, times. Ontem eu estava fazendo uma transmissão aqui, apareceu lá comitê.
Por quê? Vão ser situações, então, em que eu vou ter que selecionar os elementos, mas a gente vai perceber que a ordem desses elementos acaba não fazendo diferença. E um outro ponto para que combinação simples seja uma aposta para a prova de amanhã é justamente sobre o tópico que trata da parte de binômio de Newton. A gente, de uma certa forma, observa uma lógica de raciocínio próxima, né? Entre o raciocínio da combinação simples e o que pode ser uma questão de binômio de Newton, que daqui a pouco eu vou trazer para vocês também que é modelinho para a gente dar uma olhada. Então, a questão que eu quero usar com vocês aqui como modelo para essa nossa revisão é o seguinte. Com relação à combinatória, o item subsequente apresenta uma situação hipotética seguida de uma assertiva a ser julgada. Em um tribunal, deve ser formada uma comissão, olha aí a palavra-chave que eu chamei a atenção, deve ser formada uma comissão de 8 pessoas que serão escolhidas entre 12 técnicos de informática e 16 técnicos administrativos. A comissão deve ser composta por 3 técnicos de informática e 5 técnicos administrativos. Nessa situação, a quantidade de maneiras distintas de se formar a comissão pode ser corretamente representada pelos valores que foram ali apresentados. Deixa eu chamar a atenção de vocês aqui para um detalhe então, que é o seguinte. Como eu quero formar uma comissão de 8 pessoas, só que ele cita para mim que essa comissão tem que ter 3 técnicos de informática e 5 técnicos administrativos. O fato de eu te pedir uma comissão passa então a ideia de que a ordem que eu vou selecionar os elementos para colocar ali dentro daquela comissão não faz diferença. Quando eu falo de comissão, de equipe, de grupo, a única chance disso não ser uma questão de combinação é se vocês perceberem que foi estabelecida alguma função para os elementos dentro dessa comissão, o que não acontece aqui nesse exercício. Dentro de cada comissão, eu não falei o que que o técnico de informática vai fazer, o que que um técnico administrativo vai fazer. Então, eu tenho simplesmente que selecionar esses caras. Dos 12 técnicos de informática que eu tenho que selecionar quantos? Eu tenho que selecionar 3. Dos 16 técnicos administrativos que eu tenho que selecionar quantos? Eu tenho que selecionar 5. Então, eu vou ter que fazer aqui 2 cálculos de combinação. Então, vem comigo e vamos lembrar. Olha só. Eu teria que fazer, então, a combinação de 12, 3 a 3, e teria que fazer a combinação de 12, 3 a 3, porque eu estou pegando aqui, então, os 12 técnicos de informática, ok? E tem que pegar também aqui a comissão dos 16 técnicos administrativos, 5 a 5. Combinação de 16, 5 a 5. Para quem vem acompanhando as minhas transmissões, eu tenho sempre chamado a atenção de vocês que o cálculo da combinação ele pode ser feito sem a fórmula. Sem a fórmula, como que a gente vai colocar? Sem a fórmula ficaria 12 vezes 11 vezes 10 dividido por 3 vezes 2 vezes 1. Lembra qual é a sacada? Se a combinação é de 12, 3 a 3, em cima eu começo do 12, embaixo eu começo do 3. Por que que você levou até o 10? Porque eu apresentei aqui 3 fatores. O 3, o número de fatores, é definido pela quantidade de elementos que eu estou selecionando. Combinação de 16, 5 a 5. Ficaria 16 vezes 15, vezes 14, vezes 13, vezes 12. Sobre 5 vezes 4, vezes 3, vezes 2, vezes 1. Combinação de 16, 5 a 5, como que eu fiz aquele cálculo? Comecei do 16 em cima, comecei do 5 embaixo. Coloquei 5 fatores em cima, coloquei 5 fatores embaixo. Eu nem vou fechar esse cálculo, mas eu quero te mostrar, por isso que essa questão está aqui na nossa revisão. O que eu quero que você fique atento para amanhã é o seguinte, se a sua resposta vier com um número exato no final, então se ele colocasse, por exemplo, que o número de comissões é, por exemplo, 10 mil, é 15 mil, é 20 mil, aí, trabalhar sem a fórmula, talvez agilize um pouquinho o seu cálculo, como eu fiz aqui, ok? Agora, eu trouxe essa questão propositalmente porque ela traz a sua resposta na forma indicada. E quando essa resposta vem na forma indicada, é interessante que a gente possa trabalhar o quê? Com a fórmula. Então aqui, se eu fosse trabalhar com a fórmula, eu quero que vocês se lembrem dessa fórmula para amanhã, que vai ser essa que está aqui, olha. É a combinação de NPAP. Combinação de NPAP é N fatorial dividido por P fatorial, que multiplica N menos P fatorial, ok? Então aproveite aqui a revisão para ir colocando aqueles pontos que realmente são boas apostas. A fórmula de combinação, ela é útil, como eu sempre falo aqui ao longo das aulas, ela é útil numa situação como essa, em que às vezes a resposta vem indicada. A combinação de 12, 3 a 3, pela fórmula, ela ficaria como se fosse escrita 12 fatorial dividido por 3 fatorial, que multiplica o n menos p. É como se o nosso n aqui fosse o 12,
é como se o nosso P aqui fosse o 3. Então, é como se eu estivesse multiplicando por 12 menos 3, que dá quanto? 9 fatorial. A combinação de 16, 5 a 5, é como se fosse 16 fatorial, que é o nosso N, dividido pelo 5 fatorial, que multiplica 16 menos 5, ou seja, que multiplica 11 fatorial. Então, essa questão que está aqui é bem interessante. Por quê? Eu te mostro que a gente pode resolver sem a fórmula. Então, você vai revisar aqui como que a gente resolve sem a fórmula. Eu te mostro como que pode ser uma situação em que saber a fórmula também é legal. Então, está aqui, n fatorial, p fatorial, n menos p. E ela serve também para eu revisar com vocês a ideia do E e do OU dentro da análise combinatória. O conectivo E é um conectivo que passa a ideia de multiplicação. O conectivo OU é um conectivo que passa a ideia de soma. Moçada, a comissão tem que ser formada aqui por 8 pessoas, como foi colocado no enunciado. Dessa maneira, eu tenho que selecionar 3 e 5. Eu não posso simplesmente chegar e somar, como foi colocado aqui no item, porque é como se eu estivesse trabalhando com situações excludentes. Se você soma esses resultados, é como se você estivesse dizendo que a sua comissão vai ser formada ou por 3 técnicos ou por 5, sendo que é probabilístico que o E passa a ideia de multiplicação. Você tem que escolher uma coisa e outra e outra e outra, você multiplica os resultados. Você tem que escolher uma coisa ou outra, você soma. Aqui, então, o resultado final tinha que ser a multiplicação, e por isso que esse item que está aqui, então, fica errado. Percebam que eles trouxeram a resposta na forma indicada, ok? Que a gente deixou aqui, né, dessa maneira, só que o erro foi apresentar o quê? Foi apresentar a multiplicação, desculpa, foi apresentar a soma ao invés da multiplicação. Então, como depois isso aqui vai ficar anotado para vocês, só para vocês se entenderem aqui comigo, olha, essa que está aqui é uma primeira resolução sem fórmula, ok? E essa que está aqui é uma segunda resolução usando a fórmula. Aqui, então, nem fechei o cálculo, né? Justamente porque a questão não pedia. E olha, conforme eu falei, amanhã, ou no edital de vocês, está prevista também a parte de binômio de Newton. Uma notação para combinação que é usada dentro da parte de binômio de Newton é essa que está aqui para combinação. Então fiquem ligados, porque pode ser que a gente tenha alguma questão que traga essa ideia amanhã para vocês. Olha, a combinação de 12, 3 a 3, ela pode ser representada dessa maneira aqui, olha, como um número binomial, ok? Do tipo 12 e 3, certo? Então aqui, olha, essa que está aqui é uma representação que a gente tem para essa combinação. E essa que está aqui é uma outra representação que a gente tem para essa combinação. Estou chamando a atenção de vocês porque, dependendo do exercício que eles trouxerem amanhã, pode ser que eles não peçam para vocês chegarem ao cálculo final. Pode ser que eles deixem a resposta indicada, sem ser com a fórmula, usando a notação de números binomiais. Ok? Então, aqui, olha, fiquem ligados aí na notação de combinação, usando aqui os números binomiais. Vamos embora? Vem comigo. Próximo tema que eu trouxe para vocês aqui, então, ó, é probabilidade, que a gente também espera aí que possa aparecer para vocês amanhã, certo? Trouxe para vocês, inclusive, uma questãozinha que já tinha aparecido em concurso do Banco do Brasil. Fiquem atentos a esse enunciado que está aqui. O enunciado vem dizendo que uma pesquisa realizada com 900 pessoas que contraíram empréstimos bancários e tornaram-se inadimplentes mostrou a seguinte divisão dessas pessoas de acordo com a faixa etária. Então, nós temos lá. Até 30 anos, 140 pessoas. De 31 a 40, 250 pessoas. De 41 a 50, nós temos 356 pessoas. E mais de 50, 154 pessoas. A partir da tabela acima, e considerando a escolha ao acaso de uma pessoa entre as 900 que participaram da referida pesquisa, julgue os itens subsequentes. Então vamos relembrar aqui. A probabilidade dessa pessoa não ter menos de 41 anos de idade é inferior a 0,52. Moçada, vamos lá. O que eu sempre falo para vocês aqui ao longo das nossas aulas? Probabilidade, o que você tem que carregar para a prova de amanhã é o seguinte: da ideia da questão mais simples à questão mais complexa. Probabilidade é sempre o número de situações favoráveis dividido pelo meu número total de possibilidades, ok? O meu total de possibilidades tem a ver com o que a gente chama de espaço amostral. Então tem a ver com o universo de onde eu posso tirar os meus elementos. E o número de situações favoráveis, que é o valor que aparece no numerador, é o número que atende exatamente o que a questão está te pedindo. O que que a questão está me pedindo? A questão está me pedindo a quantidade de pessoas que não têm, quantidade de pessoas que não têm menos de 41 anos de idade. Moçada, quantas pessoas aqui que não têm menos de 41 anos de idade? Cuidado então com o não, né? Ele sempre vai acabar funcionando como uma pegadinha. Se eu pedisse aqui a quantidade de pessoas que têm menos de 41 anos,
Quais valores aqui seriam de pessoas que têm menos de 41 anos? Ora, eu teria o 140 e o 250. São pessoas que têm menos de 40 anos. Até 30 anos, o cara tem menos de 41 anos. De 31 a 40, ele tem menos de 41 anos. Só que eu não quero esses caras. Eu quero aqueles que não tenham menos de 41 anos. Então, eu quero esses 356 e eu quero esses 154. Então, aqui, minha resposta vai ter que ser o quê? 356 mais 154, tudo isso que está aqui dividido por quanto? Tudo isso dividido por 900. Então aqui, 356 com 154, segura a emoção aí, dá uma conferida comigo no cálculo, 356, se eu for somar com 154, dá 510. E aí eu fico então com 510 dividido por 900. Na hora de você dividir o 510 pelo 900, a gente vai acabar fazendo o quê? Posso simplificar, concordam? O 51 com 90. E aí, se eu for simplificar o 51 com 90, você tem basicamente duas possibilidades. Ou você divide mesmo o 51 pelo 90, ou você dá uma olhada aqui, porque o que o cara disse é que esse valor vai ter que ser inferior a 0,52. A sacada aqui, moçada, era você entender o seguinte. Se eu fosse dividir, por exemplo, 51 por 100, só uma possibilidade, tá? Se eu fosse dividir o 51 por 100, teria que dar 0,51. Concordam comigo? Só que eu estou dividindo o 51 por um número que é menor do que 100. Se eu divido o 51 por um número que é menor do que 100, é claro que o meu resultado vai ter que ficar o quê? Maior do que o 0,51. Então, o que foi colocado aqui, acaba que vai ser o quê? Vai ser errado. Mas, de novo, quem quiser, pode dividir. Se você fosse dividir o 51 pelo 90, você ia chegar em aproximadamente 0,56, se não me engano, ok? O que confirma, então, que esse item que está aqui é um item de prova que foi considerado o quê? O item de prova que foi considerado errado. Tudo bem? Bom, então aqui, gabarito correto, letra E. Moçada, revisão de véspera. É o que eu coloquei para vocês. Quem quiser uma revisão mais cadenciada, dá uma passadinha depois lá no meu canal de estratégia, que a gente fez uma aula, que a gente teve mais tempo, mas aqui, ó, a gente já está na cara do gol, certo? É para, teoricamente, eu só dar uma pincelada e trazer aí o que está na sua mente para cá. Dá uma reparada aí depois naqueles conteúdos que você aprofundou, que você já estava estudando mesmo e o que você está querendo pegar aqui nos 45 do segundo tempo. Então aqui, ó, gabarito para essa que está aqui, letra E, ok? Vamos dar uma olhada comigo nessa que está aqui, ó. A probabilidade dessa pessoa ter, cuidado com essa, marca asterisco aqui, ó, que essa que está aqui, ela é importante, tá bom? Isso aqui é uma coisa que eu quero que vocês fiquem atentos para a sua prova de amanhã. A probabilidade dessa pessoa ter de 41 a 50 anos de idade, sabendo-se que ela tem pelo menos 31 anos, é superior a 0,5. Então, bora lá, vamos com calma. Eu quero que a pessoa tenha de 41 a 50 anos. Então, quando eu falo isso, que a pessoa tem de 41 a 50 anos, eu estou falando de que público? Eu estou falando desse público aqui, ok? 356. Só que o que eu coloco para vocês aqui é uma informação do seguinte tipo. Eu sei que ela tem pelo menos 31 anos. Moçada, vocês vão ficar atentos, porque esse ponto que está aqui faz com que essa questão seja uma questão de quê? Uma questão de probabilidade condicional, que a gente fala, ok? A probabilidade condicional é aquela onde eu trago o quê? Eu trago já uma condição que restringe o meu espaço amostral. Do que eu estou falando com vocês? Na prova de amanhã, pegou questão de probabilidade, que no enunciado ele vai falar o seguinte, olha, eu já sei que a pessoa selecionada é mulher, eu já sei que a pessoa selecionada é fumante, eu sei que a pessoa não torce para tal time. Dado que, já que, vocês vão ficar atentos a esses termos no enunciado de probabilidade. Por quê, moçada? Essa indicação traz uma restrição para o seu espaço amostral. Como aqui eu sei, pelo que foi colocado, que a pessoa tem pelo menos 31 anos, quando ele me dá essa certeza de que eu sei que a pessoa tem pelo menos 31 anos, é porque essa pessoa não faz parte mais desse grupo aqui, olha. Essas pessoas que têm até 30, elas não podem ser contabilizadas mais no meu espaço amostral. Então vocês conseguiram perceber a diferença dessa situação aqui para do item anterior? No item anterior, a única coisa que eu pedi foi o seguinte, olha, eu quero a probabilidade da pessoa não ter menos de 41 anos.
Eu não passei nenhuma informação adicional. Agora, nesse item que está aqui, ele dá um nó na sua cabeça e é de propósito. Ele fala que a pessoa tem que ter de 41 a 50, mas sabendo-se que ela tem pelo menos 31. Se eu sei que essa pessoa tem pelo menos 31 anos, é porque eu sei então que essa pessoa está nesse grupo que está aqui. Consequentemente, a probabilidade vai ser de 356, ok? Dividido por 900 menos 140. Bruno, o que que você fez aqui? Eu peguei aquelas pessoas que têm de 41 a 50 anos, ok? Porém, tirei do meu conjunto universo aquelas pessoas que têm até 30. Então, a probabilidade aqui seria de 356 sobre 760. Tranquilo? E aí, cabe a você agora desembolar esse cálculo, certo? Ao longo das aulas aqui, quem acompanha sabe que eu vou fazendo tudo em detalhes com vocês, mas hoje, até para que a gente possa aproveitar melhor o nosso tempo, eu vou deixar o resultado indicado. Vai ter que dar 0,46, ok? Depois aí, com calma, se você quiser, refaça e sugira, inclusive, que você tente fazer. Não fuja dessas continhas aí, porque amanhã esse é um dos pontos que vai decidir a sua prova, certo? Gabarito correto aqui, então, acaba sendo o quê? Acaba sendo a letra C, desculpa, a letra E. Ele falou que era superior a 0,5, superior a 0,5. Esse gabarito que está aqui, então, fica o quê? Fica errado. Tranquilo? Superior a 0,5, está fora, porque a gente chegou aqui ao 0,56. Tranquilo? Maravilha, vamos nessa. Então, cuidado com isso na sua prova de amanhã, tá bom? É a tal da probabilidade condicional. Se ele trouxer alguma restrição no enunciado, então ele pode falar, por exemplo, sei lá, sobre número de atendentes numa agência do BNB. Mas aí ele pede a probabilidade de selecionar, por exemplo, um determinado tipo de cliente, mas sabendo que o atendimento não foi feito por uma mulher. Se o atendimento não tiver sido feito por uma mulher, é porque você descarta, então, do seu conjunto universo todas as mulheres e fica só com os homens. Vamos embora. Demos uma passeada em análise combinatória no que para mim seria a grande aposta, que é a parte de combinações simples. Revisamos ali como trabalhar sem fórmula, revisamos como trabalhar com a fórmula e ainda trabalhamos a notação de número decimal, passando pela ideia de E e de OU, E multiplicação e OU soma. Aqui, dentro de probabilidade, lembrar da definição básica, probabilidade é número de situações favoráveis dividido pelo meu número total de possibilidades. E lembrar também, tomar cuidado com esse texto nas questões que tratem de probabilidade condicional. Vem comigo! O próximo tema que eu separei para a nossa revisão foi binômio de Newton. Dá uma olhadinha nessa questão que está aqui. Bruno, vamos lá. Acerca do binômio de Newton, julgue o item seguinte. A soma dos coeficientes do polinômio P de x igual a 10x menos 11 elevado a 85 é um número positivo. Gente, se cair uma questão como essa amanhã, eu não quero que você pense, tá bom? Se cair alguma questão falando sobre soma dos coeficientes do desenvolvimento de um binômio de Newton, você vai guardar direto qual que é o esqueminha que a gente tem que seguir. Isso aqui é um binômio de Newton, só para explicar para vocês. O que é um binômio de Newton? É justamente isso, olha. Uma expressão que tem dois termos, ok? E essa expressão de dois termos, ela pode aparecer aqui elevada a qualquer expoente. Expoente 2, expoente 3, expoente 4, expoente 5, até o expoente 85, como foi apresentado aqui. Então nós temos aqui um binômio de Newton. O que ele quer é a soma dos coeficientes desse polinômio. Então só para chamar a sua atenção, se você fosse desenvolver esse binômio de Newton, vai pegando aqui as informações. Como o expoente ali é 85, se você fosse desenvolver esse binômio de Newton, você acabaria encontrando uma resposta que teria 86 termos. Então tente se imaginar na hora da prova, tentando chegar a um polinômio que vai ter que ter 86 termos. Não é nessa encarnação que você vai chegar ao resultado, concordam? Na prática, o que você teria que fazer? Você teria que desenvolver os 86 termos e depois somar os coeficientes desses 86 caras. Isso é fora de cogitação. Qual que é o esqueminha? O esquema é você entender que a soma dos coeficientes sempre vai ser feita da seguinte maneira. O que tiver de letra aqui nesse binômio, você vai trocar essas letras por 1. Pronto e acabou. Então se ali, por exemplo, está vendo que aqui eu tenho um x, você vai trocar esse x por 1. Então vai ficar 10 vezes 1 menos 11 elevado a 85. Pronto, só isso. Se na sua prova de amanhã cair alguma questão falando sobre soma de coeficientes,
Você vai trocar o seu x ou as incógnitas que tiverem, porque se fosse assim, por exemplo, olha, x mais y elevado a 100. O que você ia fazer? Ia trocar o x por 1, ia trocar o y por 1 e ia colocar 1 mais 1, 2, 2 elevado a 100. Uma resposta que muito provavelmente, inclusive, apareceria o quê? Na forma indicada, que você não vai chegar ali naturalmente ao resultado de 2 elevado a 100. Concordam? Nesse caso aqui, a coisa fica bem controlada para a gente. Porque, ó, troquei o x por 1. 10 vezes 1 deu 10. Então, eu vou ficar com 10 menos 11 elevado a 85. E aí, 10 menos 11 vai ter que dar o quê? Vai ter que dar menos 1. E aí, eu fico com menos 1 elevado a 85. Menos 1, se eu for elevar a 85, tem que dar quanto? Menos 1 elevado a 85 vai ter que dar menos 1. Então, significa que se eu fosse desenvolver os 86 termos que eu teria para aquele polinômio, a resposta da soma dos coeficientes seria menos 1. Como ele disse para mim que era um número positivo, significa então que esse item daqui é um item de prova que foi considerado o quê? Um item de prova que foi considerado errado. Isso aí, a Ana Raquel perguntou lá no chat, quem vai passar aqui? Escreve aí, quem que vai passar aí? Coloca pra gente aí, vai passar, então escreve lá, eu, isso aí. Bora lá, moçada, vem comigo, vamos dar uma olhada em outra questão que eu trouxe pra vocês aqui. E olha só o que eu coloquei. Aqui, gente, o que, que eu fiz? Eu peguei uma questão que é do CESP, só que eu adaptei ela pro que eu imagino que possa vir a ser uma questão na prova de vocês amanhã, certo? Ou pelo menos um movimento, um enunciado que possa lembrar um pouquinho o que a gente coloca para vocês como possibilidade do edital. Então esse enunciado que aqui, ele, a única diferença é que aqui eu tentei contextualizar um pouquinho, mas eu mantive a essência total do enunciado, perfeito? O que a gente vai ter aqui então é o seguinte, eu peço lá a quantidade de comissões diferentes com pelo menos dois gerentes de agência do Banco do Nordeste, cada um que podem ser formados a partir de um conjunto de 8 gerentes de agências do Banco do Nordeste, ele coloca pra gente que vai ter que ser o quê? Vai ter que ser inferior a 250. Gente, deixa eu colocar uma coisa para vocês. Olha só. Ele quer comissões, ok? Comissões que tem que ter pelo menos dois gerentes. O que, que eu já falei com vocês sobre comissões? Quando eu falo de comissões, eu deixo subentendido a ideia de quê? De combinação simples. Concordam? Isso aí. É porque vai dando um delay aqui, vocês demoram a responder para mim, mas agora está chegando aí, ó, a quantidade de gente vai passar. Isso aí, coisa linda. Então, olha só. Quando eu falo de comissão, eu estou falando de cálculo de combinação simples, certo? Só que aqui, qual é a sacada? Ele fala para mim que eu preciso de comissões que tenham pelo menos dois gerentes. De um total que vai ser formado, vai ser retirado de um total de quantos gerentes? De um total de 8. Então pensa comigo, se a minha comissão tem que ser formada por pelo menos 2 gerentes, é porque eu poderia ter uma comissão que teria o quê? Exatamente 2 gerentes, certo? Então daqueles 8 gerentes, eu selecionaria o quê? 2. Quando você faz essa conta para mim, de um total de 8, você tira 2 para formar uma comissão, é como se você estivesse fazendo isso aqui para mim, olha. É como se você estivesse fazendo uma combinação de 8, 2 a 2, certo? Só que eu quero também o quê? Ele coloca para mim que não são exatamente 2 gerentes, são pelo menos 2 gerentes. Então, eu posso ter uma combinação de 8, 3 a 3, concordam comigo? Se eu formo uma comissão com 3 gerentes, eu vou ter atendido o que ele pediu. Eu precisava ter pelo menos 2. Se eu tiver 3, eu atendi o que ele pediu. Então eu teria que fazer o quê? Uma outra combinação de 8, 3 a 3. E assim, moçada, a gente seguiria. Eu teria que fazer uma combinação de 8, 4 a 4. Eu teria que fazer uma combinação de 8, 5 a 5. Eu teria que fazer uma combinação de 8, 6 a 6. Uma combinação de 8, 7 a 7, até chegar numa possível combinação de 8, 8 a 8, vamos colocar, certo? Tentem perceber qual é a sacada. Ele coloca para mim que são pelo menos 2. Eu sempre chamo a atenção de vocês, que quando a gente usa o pelo menos, a gente acaba abrindo em mais de um caso. Se a minha comissão tem que ter pelo menos 2 gerentes, é porque ela pode ter 2 gerentes ou mais. 2 gerentes ou mais aqui nesse caso, implica você ter de 2 até 8. O que, que eu ia fazer com todas essas combinações aqui, vocês imaginam o que eu ia fazer com essas combinações? Eu iria multiplicar ou eu iria somar? Lembra comigo. Eu multiplico quando eu passo ideia de E. E eu somo quando eu passo ideia de quê? De OU. Moçada, aqui, entendam, a ideia que eu tenho nesse exercício não é de E. A ideia que eu tenho aqui é de OU.
ou a minha combinação vai ter dois gerentes, ou a minha combinação vai ter três gerentes, ou a minha combinação vai ter quatro, e por aí vai. Então, o que eu teria que fazer teoricamente? Eu teria que pegar e somar todas essas combinações. Só que aí, aqui é que está o pulo do gato. Amanhã, por exemplo, claro que pode acontecer de você até pensar a questão usando análise combinatória. Mas o candidato que levar uma propriedade importantíssima que nós temos associados aos números binomiais conseguiria sair dessa questão de maneira mais rápida. Se você não estava sabendo, fica ligado. A gente tem uma propriedade dos números binomiais que me garante o seguinte, olha, quando eu tenho lá o binomial de N0 a 0, mais o binomial de N1 a 1, mais o binomial de N2 a 2, mais o binomial de N3 a 3, mais... até chegar no binomial de N, N a N, a soma desses binomiais acaba me dando o quê? 2 elevado a N. O que eu estou querendo te dizer? Nesse caso aqui, o N, moçada, é como se fosse o meu total de elementos. Lembra que a gente falou agora há pouco na nossa revisão que uma combinação de 8, 2 a 2 pode ser escrita assim, olha, como 8, 2, 8, 3, 8, 4. Tá vendo isso que está aqui, olha? Então se liga. O que eu estou tentando te mostrar é que se eu fosse fazer a soma dos binomiais de 8, 0 a 0 até chegar lá no 8, 1 a 1, desculpa, até chegar lá no 8, 8 a 8, o que eu estou te garantindo é que essa soma desses binomiais, a soma dessas combinações, a gente teria que chegar ao quê? A 2 elevado a 8. Então olha para cá, é muito mais rápido você utilizar... A ideia do binomial. Se você for pegar para desenvolver, claro que você pode pegar e desenvolver, mas outra coisa, é por isso que eu não quero que você pense pequeno. Aqui, gente, eu estou falando de uma situação com 8 gerentes. Se o cara coloca para você uma situação com 10 gerentes, por exemplo, ele acaba te dificultando mais. Então, por isso que eu acho que não vale a pena você descartar o raciocínio. O que eu preciso que você entenda é o seguinte, se eu somar todos esses binomiais, isso tudo que está aqui tem que dar 2 elevado a 8. Só que qual que era a sacada para essa questão em particular? A soma que eu tenho que encontrar é daqui para frente, olha. É do 8, 2 a 2 para frente, não é isso? Que é essa soma que está aqui, olha. Eu vou do 8, 2 a 2 até o 8, 8 a 8. O que é mais fácil você fazer aqui então? Repara, você consegue resolver essa questão simplesmente chegando à conclusão do seguinte. O 2 elevado a 8 dá 256, certo? O que é uma combinação de 8, 0 a 0? Guarda para mim, número binomial que tem a parte de baixo igual a 0, o resultado é sempre quanto? É sempre igual a 1, ok? O 8, 1 a 1, guarda para mim que quando o binomial tem no seu denominador 1, é porque o resultado dele vai dar quanto? Vai dar exatamente o número de cima. É como se fosse combinação, você pode jogar na fórmula da combinação. A combinação de 8, 0 a 0 vai dar 1, a combinação de 8, 1 a 1 vai dar quanto? Vai dar 8. Conclusão, o que a gente tinha que fazer? A resposta para o meu exercício é essa soma que está aqui. Como que eu posso chegar na resposta do meu exercício? Pegando o meu total, que é o 256, e tirando o quê? Tirando esses únicos dois binomiais que não atendem. Como ele colocou para mim que tem que ser pelo menos dois, eu tiro justamente aqueles casos em que eu não tenho qualquer gerente ou que eu teria o quê? 256 menos 9 vai ter que dar quanto? Vai ter que dar 247. E aí, esse 247 acabou fazendo com que esse item que está aqui seja um item considerado o quê? O item que seja considerado correto. Ele falou que é inferior a 257, então significa que o item que está aqui tem que ser... Desculpa, ele falou que é inferior a 250, né? Então esse item que está aqui seria correto. Então, de novo, a resposta para a nossa questão é essa soma que está aqui, ok? Que é como se eu fosse colocar aqui como se fosse o meu x, tá bom? Essa soma que está aqui, olha, é como se fosse o meu x. O que, que eu faço, então? Dessa soma dos binomiais, que dá 2 elevado a 8, 256, eu tiro aqueles 9. Chego, então, aqui nos 247. Tranquilo? Então, ó, gabarito correto para essa que está aqui, letra C. Fica aí a dica, certo? Se você conseguir fazer o cálculo, enfim, se você conseguir enxergar o cálculo com a combinação, já está ótimo. Acho legal vocês saberem aqui da propriedade do binomial, só pelo fato de, às vezes, eles quererem trazer algum número muito grande. Então eles podem até deixar a resposta indicada. Então acho que é legal vocês terem pelo menos a sacada. Tranquilo? Gabarito correto então para essa que está aqui, letra C. Vem comigo, bora lá. O que está na sequência? Capitalização composta e logaritmos. Vem comigo, olha só. Peguei uma questãozinha para vocês
Agora então a gente dá uma passada aqui na matemática financeira em alguns pontos, tá? Tá anotado para vocês aí o seguinte, olha, considerando que 0,7, 0,005 e 1,8 sejam os valores aproximados respectivamente de log natural de 2, log natural de 1,05 e 1,05 elevado a 12, julgue os itens a seguir referentes a juros. Se no regime de juros compostos a taxa de juros efetiva for de 5% ao mês, será necessário um período superior a 15 meses para que o valor de um capital inicial dobre. Bem, na nossa hora da verdade, aqui nessa semana, eu trabalhei com a galera também uma outra questãozinha, então é por isso que eu acho que vale a pena vocês darem uma passada lá se vocês tiverem um tempinho. Eu trabalhei então com vocês uma questãozinha mostrando aí, né, que é uma boa aposta. Se vai cair a gente nunca sabe, mas é sempre uma boa aposta, ainda mais para um edital como o de vocês, que prevê a parte de logaritmo e prevê também a parte de matemática financeira. O que eu quero que vocês entendam aqui é o seguinte, a questão ela trata da parte de juros compostos, só que ele trouxe um monte de logaritmo ali, certo? Então o que a gente vai ter que fazer? Vou jogar a fórmula dos juros compostos, lembrem-se comigo, olha, meu montante é capital que multiplica 1 mais a taxa elevado ao tempo. Ou, mesma coisa que dizer que o meu montante é capital multiplicado por 1 mais i elevado a n. O que acontece aqui então é o seguinte, o que ele quer é que o meu capital inicial dobre. Então eu vou deixar indicado para vocês o seguinte, pode até atribuir um valor, tá bom? Como ele não deu aqui o valor do capital, você pode imaginar que o seu capital é de quanto? O seu capital é de 100 e o seu montante seria de quanto? O seu montante seria de 200. Se o meu montante for de 200, eu vou deixar indicado o seguinte, 200 acaba sendo igual ao capital que é 100, multiplicado por 1 mais a taxa, qual que foi a taxa? A taxa aqui foi de 5%, multiplicado por 1 mais 0,05 elevado ao tempo. O que, que eu quero que vocês fiquem atentos na prova de amanhã? Caiu em questão de juros compostos. E se a sua incógnita é o tempo, você pode ter certeza que há enormes possibilidades de que você tenha que trabalhar com logaritmo. Essa é a sacada, ok? Então, de novo, se você tem o tempo como incógnita do seu exercício numa questão de juros compostos, fique ligado, porque muito provavelmente você pode ter que trabalhar com logaritmo. É o que vai acontecer aqui. Por quê? Esse 100 eu vou passar para frente dividindo. Então, eu vou chegar à conclusão de que 2 acaba sendo igual a 1,05 elevado a t. A gente está trabalhando aqui, para quem foi acompanhando aí as nossas transmissões ao longo de todo esse período pré-prova aí, né, pré-BNB, a gente trabalhou aqui, por exemplo, com a parte de equações exponenciais. E eu chamei a atenção de vocês que numa questão de equação exponencial, o nosso objetivo é justamente igualar as bases. Só que aqui eu não vou conseguir igualar a base 2 à base 1,05. Qual que é então a sacada? Sempre que você tem uma equação exponencial, ou seja, sempre que a sua variável está no expoente, mas você não consegue igualar as bases, qual que é a técnica? Passar logaritmo nos dois membros. É por isso que aquele log foi informado no enunciado. Mas que tipo de logaritmo que eu vou passar? O logaritmo que for o mais conveniente para mim dentro da questão. Ele deu para mim aqui o log natural. Não se deixa abalar aqui pelo fato de ele ter colocado log natural, não. Lembre-se que o log natural é um log, no caso log natural, por exemplo, de 2. O log natural de 2 é o log de 2 na base E. Lembre-se, o log natural é o log que tem como base o número de Euler que a gente fala, certo? Dessa maneira, a gente vai chegar à conclusão aqui então que o log natural de 2 é igual ao log natural de 1,05 elevado a t. Se a partir desse ponto aqui a coisa travou, porque as bases são diferentes, o que, que eu faço? Eu passo o log dos dois lados. Log natural de 2 passa a ser igual ao log natural de 1,05 elevado a t. Daqui então o que, que a gente vai fazer? Vou jogar esse t para frente. E aí eu passo a ter log natural de 2 igual a t que multiplica o log natural de 1,05. E aqui tudo foi dado, olha, o log natural de 2 vale 0,7. Log natural de 2 dá 0,7. O log natural de 1,05 foi dado aqui como se fosse quanto? Como se fosse 0,05. Daí então o meu t acaba sendo 0,7 dividido pelo 0,05. Vou fazer essa continha aqui, e aí para quem vem acompanhando, inclusive acompanhou ao longo dessa semana aí, né, a nossa matemática, a nossa semana da matemática para iniciantes, ontem à noite a gente estava fazendo uma transmissão justamente para relembrar essas continhas aí com decimais, né? Então fica a dica aí também, quem tem dúvidas sobre essas continhas com decimais,
na Semana da Matemática por Iniciante aí, na nossa última aula, que foi ontem à noite, esse vídeo está disponível, a gente acabou lembrando essas continhas aqui que são tão importantes para as provas de matemática financeira. Como aqui, então, eu tenho duas casas, eu começaria igualando aqui, olha, deixando indicado que é como se eu tivesse os 70, perfeito? Então, aqui, ó, tirei vírgula aqui, passei a ter o quê? 70 para dividir por 5. 70 dividido por 5 deu o quê? Deu 14, e aí esse 14 aqui, então, seriam 14 meses para poder dobrar o capital. Como ele disse que seria superior a 15 meses, o gabarito, então, acaba sendo a letra E, item de prova errado, ok? Vem comigo, vamos embora. Próximo item que fez referência a esse enunciado, outro ponto também que eu curto bastante e que eu acho que pode ser bem interessante para vocês na prova de amanhã, que é o seguinte. Ele coloca um enunciado dizendo que se um capital inicial de R$ 1.000 for aplicado por um ano a uma taxa de juros de 5% ao mês, tanto no regime de juros compostos quanto no regime de juros simples, então, ao final do referido período, o montante auferido no regime de juros simples, juros compostos, será superior ao montante auferido no regime de juros simples. Moçada, o dado que ele apresentou aqui no enunciado, esse 1,05 elevado a 12, era para dar a possibilidade do candidato que quisesse fazer a conta chegar lá. Mas aqui, eu preciso que vocês se lembrem, algo que a gente vê logo no nosso curso, logo no início do nosso curso de matemática financeira, que é um comparativo entre o crescimento do regime de juros simples e o regime de juros compostos. Mesmo que você esteja passando aqui nessa reta final e não tenha tido tempo de se aprofundar muito no conteúdo, pega aqui essa dica porque ela pode te ajudar amanhã. Lembrem-se, juros simples cresce sempre conforme uma reta. Lembra que eu sempre falo com vocês, são três assuntos que estão ligados. Quais são eles? Anotem aí. Juros simples. Juros simples que tem a ver com o crescimento de uma função do primeiro grau, ok? O crescimento a juros simples, ele é sempre representado graficamente por uma função de primeiro grau. Nós dizemos que o crescimento a juros simples, ele é sempre o quê? Ele é sempre um crescimento linear. Se amanhã na sua prova algum enunciado disser que alguém aplicou um capital e que esse capital rendeu de forma linear, é porque ele está dizendo que o capital então rendeu a juros simples. São ideias então sempre juntas, juros simples, função de primeiro grau e lembrem-se também, que o crescimento a juros simples está associado ao crescimento de uma progressão aritmética. Mesmo que nós não tenhamos PA previsto no edital de vocês, eles podem citar alguma coisa sobre isso, tá bom? Ao mesmo tempo, lembrem-se, juros compostos estão sempre associados a funções o quê? Funções exponenciais. Juros compostos, lembrem-se, o crescimento é exponencial. Até porque, outro ponto que eu sempre coloco para vocês, fórmulas de juros compostos sempre trazem uma variável no expoente. É para o tempo inteiro te lembrar que função exponencial tem tudo a ver com juros compostos. E o crescimento de um capital a juros compostos é de acordo com uma progressão o quê? Uma progressão geométrica. Então eu posso dizer que o crescimento a juros compostos é um crescimento exponencial, é um crescimento geométrico. Se a gente representa isso graficamente, lembrem-se, reta, juros simples. Essa curva que está aqui é a curva da exponencial, representação a juros compostos. A igualdade entre os montantes se dá após um período. Esse 1, eu preciso que você se lembre que ele vai ter que estar sempre o quê? Sempre na mesma unidade da taxa de juros. Então o que eu estou te dizendo é que se eu coloco um dinheiro para render a 5% ao mês, eu volto a ter o mesmo valor, eu passo a ter o mesmo valor de um montante com uma taxa de 5% ao mês após exatamente um mês. Se a minha taxa fosse semestral, o meu montante a juros simples ficaria igual ao montante a juros compostos depois de quê? Depois de um semestre. Então aqui, o que ele coloca para a gente é que se o capital inicial for de 1.000, se ele for aplicado por um ano a uma taxa de 5% ao mês, reparem, tanto no regime de juros compostos quanto no regime de juros simples, ao final do referido período, o montante a juros compostos será superior ao montante auferido no regime de juros simples. A gente vai ver que isso daqui está o quê? Isso daqui está correto. Bora lá, vem comigo, fica atento. A taxa que eu tenho é uma taxa o quê, moçada? É uma taxa mensal. Tá vendo aqui, olha, a minha taxa é de 5% ao mês. Então esse 1 que eu tenho aqui é um o quê? Um mês.
Eu vou deixar o meu dinheiro rendendo durante quanto tempo, moçada? Durante um ano. Um ano equivale a quantos meses, gente? Um ano equivale a 12 meses. Então aqui, o período de 12 meses está onde aqui nessa linha do tempo? Olha, o período de 12 meses está aqui, olha, à direita de 1. Onde que a curva para esse período de 12 meses estaria acima? A gente está aqui, olha, com juros compostos, certo? Olha aqui como que foi a pegadinha deles, tá vendo? Cuidado com isso, por isso que é bom vocês estarem aqui comigo revisando isso na reta final. O que vale como referência é a taxa, a unidade de tempo da taxa. Como a minha taxa é uma taxa mensal, a igualdade entre os capitais a juros simples e a juros compostos, ela acontece depois de um mês. Como o período de aplicação foi de 12 meses, o montante a juros compostos tem que ser maior do que o montante a juros simples. E foi exatamente isso que ele colocou. Então a conclusão que a gente chega é que esse item daqui foi um item de prova considerado o quê? Considerado correto. Ok? Então aqui, olha, a minha taxa, a minha linha do tempo aqui, desculpa, o meu eixo horizontal é o tempo e o meu eixo vertical acaba sendo o quê, moçada? Acaba sendo o montante. Ok? Cuidado com isso para a prova de amanhã. A gente teria a igualdade após um ano, a gente teria a igualdade após um ano se aquela taxa tivesse sido de 5% o quê? De 5% ao ano, beleza? Como a taxa é ao mês, a minha referência é um o quê? Um mês. 12 meses, passou de 1, o meu montante a juros compostos é maior. Lembrem-se, o meu capital, o meu montante a juros simples é maior se a gente estiver nesse intervalo que está aqui, olha, que vai de quanto até quanto? Olha, que vai de 0 até 1, perfeito? Maravilha, show de bola. Então aqui, olha, gabarito correto, letra C, ok? Tem gente falando aí, não, né? Não fala não, Bruno, não conta segredo não. Tá aqui, ó, vem comigo, vamos falar um pouquinho sobre o sistema de amortização constante. Essa questão que está aqui ela é importantíssima também, é bom que a gente dá uma revisada aqui em questões de saque. Bora lá. Essa questão que está aqui veio dizendo que um banco emprestou 200 mil reais entregues no ato sem prazo de carência. O empréstimo foi quitado pelo sistema... Nossa, peraí, deixa eu só voltar aqui. Moçada, cuidado aí. Tiago, você colocou aqui, olha, essa questão é muito simples, não precisa escrever nada. Juros compostos em regra sempre é superior ao simples em rentabilidade. Por favor, não caiam nessa não, hein? Cuidado aí com as informações que vocês vão lendo aí, porque essa informação não está correta. Os juros compostos não é sempre maior do que juros simples. Para aquele intervalo que fica entre 0 e 1, a rentabilidade é maior a juros simples. Então, por isso que a gente coloca aí, toma como referência a unidade de tempo da taxa, porque se aquela taxa que está ali, por exemplo, é mensal, se ele tivesse colocado para a gente que a rentabilidade é menor do que um mês, para um tempo menor do que um mês, a rentabilidade a gente sempre mostra que ela seria maior a juros o quê? A juros simples. Tanto que na prática, o cheque especial de qualquer banco aí vai te cobrar juros simples pelo período que você entra no limite. Justamente por quê? Porque para período curto, ou seja, para período menor do que a unidade de tempo da taxa, a rentabilidade ela é maior a juros simples, ok? A igualdade acontece para o período 1 e só fica maior a juros compostos quando passa de 1, moçada. Cuidado, hein? Bora lá. Tá aqui, ó. Um banco emprestou 200 mil reais entregues no ato sem prazo de carência. O empréstimo foi quitado pelo sistema de amortização constante em 20 prestações semestrais consecutivas. Nessa situação, se a taxa de juros do empréstimo foi de 1,5% ao semestre, então o valor da quinta prestação em reais foi de... E aí vem aqui então essas alternativas, ok? Moçada, vamos nos lembrar do que é o básico que nós temos sobre o sistema de amortização constante. Sistema de amortização constante, o próprio nome sugere. Sistema de amortização constante, as amortizações são constantes. E o que é mesmo a amortização? A amortização é a forma que você encontra para devolver o capital que você pegou emprestado. Como aqui o banco emprestou 200 mil reais aí, eu vou ter que devolver esses 200 mil em parcelas iguais, em 20 parcelas iguais. Então o que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que pegar aqui 200 mil, tá aqui, olha, minha cota de amortização seria 200 mil dividido por 20. Esse esquema que está aqui, moçada, só vale o quê? Só vale para saque, ok? Então aqui, 200 mil dividido por 20, se você for dividir 200 mil por 20, vai ter que dar quanto, hein? Vai ter que dar
10 mil, ok? Essa que está aqui, então, é a minha cota de amortização. Bem, vou montar aqui a planilha, lembrem-se para amanhã. Pode até ser que eles tragam a planilha pronta, como já aconteceu em algumas provas, inclusive de áreas bancárias, mas não necessariamente a planilha tem que vir pronta, ok? Se não vier, lembre-se que a nossa planilha é formada aqui por esses 5 elementos, ok? Período, saldo devedor, amortização, juros e prestação. Período zero é onde eu vou colocar meu saldo devedor, que seria de quanto? De 200 mil, ok? Não tenho amortização, não tenho juros e não tenho prestação aqui na data zero, tranquilo? Vamos lá. Minha cota de amortização, 200, a cota de amortização aqui de 10 mil, ok? Minha cota de amortização aqui de 10 mil, período 1, período 2. Moçada, como que a gente calcula juros? Lembra, sistema de financiamento. Os mais prováveis na prova de vocês amanhã, saque, sistema francês ou até mesmo sistema misto. Independentemente de qual seja o modelo, como que a gente calcula os juros? Juros sempre vão incidir sobre o saldo devedor do período anterior. Juros incidindo sobre o saldo devedor do período anterior é como se eu estivesse calculando aqui então quanto que é o quê? 1,5% de 200 mil, ok? Os juros da minha primeira parcela, eles incidem sobre o saldo devedor do período anterior. Então os juros 1 seriam de 1,5% de 200 mil. Se você for calcular aí 1,5% de 200 mil, você vai chegar à conclusão de que isso aí acaba sendo quanto? Acaba sendo 3 mil. Logo, a minha primeira prestação vai ter que ser de quanto, hein? A minha primeira prestação vai ter que ser de 13 mil reais. Bora lá. O que eu quero que você se lembre comigo para a prova de amanhã? Cheguei aqui no valor da primeira prestação, certo? Como que eu cheguei nessa primeira prestação? Calculei a minha cota de amortização, peguei o valor do empréstimo, dividi igualmente pelo número de parcelas. Essa é a ideia do saque. Então, cada amortização de 10 mil. Juros é regra. Juros sempre vai incidir sobre o saldo devedor do período anterior. Então, eu calculei quanto que era 1,5% de 200 mil. Somei amortização com juros, cheguei ali na prestação de 13 mil. O que você vai se lembrar do saque? Qual que é a característica marcante do saque? Que as prestações, elas são o quê, moçada? As prestações são decrescentes, não é mesmo? Essas prestações, elas decrescem conforme uma PA. Como que a gente faz para calcular a razão dessa PA? É o RIA, lembrem-se, é a nossa formulinha da alegria no saque. É o RIA, a minha razão, é menos I vezes A, ok? Menos I vezes A é como se eu tivesse o quê? Menos 1,5%, o I é a minha taxa, menos 1,5% vezes o 10 mil. Ou seja, esse 1,5% de 10 mil, se você for calcular, você acaba encontrando um total de quanto? Um total de 150. Então, o que a gente conclui, gente, é que a gente tem aqui uma queda nessas prestações sempre de 150 reais. Para você descobrir o quanto uma prestação de saque decresce período a período, basta você se lembrar da formulinha da alegria no saque, que é o RIA. Só que não se esqueça que essa razão tem que sair com sinal o quê? Com sinal negativo. Bem, a partir daqui, a gente vai ter que pegar e fazer o quê? Das duas, uma. Ou você vai pegar e vai subtrair na mão, porque essa questão que está aqui até que permite. Afinal de contas, a gente está aqui, olha, com... Ele quer a quinta prestação. Então você pode ir aqui na marra subtraindo 150, 150. Ou você pode se lembrar de fórmula de PA, que ao longo das aulas aqui, a gente chamou muita atenção, que é importante nas questões de saque. Então, para a sua prova de amanhã, não se esqueça da fórmula do termo geral da PA, que pode te ajudar nas questões de saque. Moçada, não vamos olhar para coisa pontual, não. Ah, Bruno, não quero fórmula de PA, porque nessa que está aqui eu ia fazer na mão. Nessa que está aqui. Se você for resolver a prova da Caixa Econômica de 2014, por exemplo, que foi aplicada pelo CESP, se você fosse fazer na mão lá, você ia sofrer um pouquinho, porque na ocasião ele pediu, se não me engano, a 29ª prestação. E aí você vai ficar subtraindo, então, até chegar lá a 29ª? Não dá. Então, qual que é a fórmula do termo geral da PA? Fórmula do termo geral da PA... Nesse caso aqui, como que eu faria para chegar na minha quinta prestação? Minha quinta prestação seria essa, olha, seria AP1 mais 4 vezes o valor da razão, tranquilo? A minha P5 seria AP1 mais 4R. Assim, na tal situação que eu comentei, por exemplo, onde eles pediram lá a 29ª prestação, se não me engano, a 29ª prestação seria quem, gente? Seria AP1 mais quantos R's? Mais... 28R, ok?
Só lembrar que pela fórmula do termo geral, o termo geral da PA me indica que o AN é o A1 mais N menos 1 vezes R. Em outras palavras, quem fica multiplicando esse R é uma unidade menor do que o valor da prestação ou do número da prestação que você esteja tentando calcular. Aqui, então, fazendo na mão, subtraindo 150, 150, ou jogando na formulinha aqui do termo geral, a gente teria que a minha P5 seria 13.000 mais 4 vezes o valor da minha razão, 4 vezes menos 150, ok? Logo, chegamos então a 13.000 menos 600, que acabaria me levando aí para um total de quanto? Um total de 12.400, ok? 13.000, aqui só para deixar indicado, né? A gente tinha ficado aqui com 150, então a gente pode deixar indicado aqui, olha, que a nossa P5, ela acabaria sendo no valor de R$12.400, e assim o gabarito correto acaba sendo a letra A, ok? Tá aqui para vocês, olha, essa questão que tá aqui foi do CESP, mas foi no estilo múltipla escolha, gabarito correto, letra A. Só para chamar a atenção de vocês aqui, a gente não precisa se preocupar com a taxa, porque observem, as prestações foram semestrais, e a taxa também foi semestral, ok? Então, por isso que a gente pôde trabalhar aqui tranquilamente com esse número de prestações e com essa taxa. Mas olha, a observação realmente é pertinente. Vocês vão levar em consideração a unidade de tempo da taxa, né? Na verdade, a unidade de tempo das prestações. As prestações é que me indicam o período de capitalização. Na prova da Caixa 2014, por exemplo, se você for pegar a prova lá, vocês vão ver que a gente tinha que fazer uma transformação na taxa para que a gente pudesse deixar a taxa na mesma unidade de tempo das prestações. É uma observação importante para a prova de vocês amanhã. Aqui não aconteceu. As prestações aqui são semestrais e a taxa também semestral, mas fiquem ligados nisso amanhã, certo? Tem que haver essa concordância da unidade de tempo das prestações com a unidade de tempo da taxa. Show de bola? Ah, só uma última observação aqui sobre o saque. Lembrem-se do seguinte. Na última prestação, o que eu pago de juros... Na última prestação, o que eu pago de juros é sempre igual ao valor dessa razão, só que com sinal positivo. Então, se eu te perguntasse nessa situação qual que é o valor da última prestação, a última prestação seria de R$ 10.150. Conseguiram entender por quê? Porque eu já teria aqui, olha, essa amortização constante de 10 mil. E mais esses juros que eu estou te falando, que na última prestação, os juros da última prestação, sempre vai ser numericamente igual ao valor da razão. Então, se quiser, anote aí. 10 mil somado com 150, acaba fechando em 10.150, ok? Me perguntaram aqui se pedisse a 24ª prestação. Se ele pedisse, por exemplo, a 24ª prestação, você ia fazer isso, olha. A sua 24ª prestação seria a P1 mais 23 vezes a razão, ok? Só lembrar da fórmula do termo geral. E lembrar, gente, que essa fórmula do termo geral, ela vale também aqui para a coluna dos juros, tá bom? Tanto os juros quanto as prestações decrescem conforme uma progressão aritmética, tá bom? Moçada, olha só. Não sei se vocês também vão ter tempo aí, mas cada um vai vasculhando aquilo que acha que precisa dar uma relembrada. Na semana passada, essa maratona também eu acho que ainda está disponível. Pelo menos aqui eu dei uma olhada ontem e tinha até indicado para alguns alunos. Na semana passada a gente fez uma transmissão aqui que foi da maratona, anote aí, maratona Cefaz-DF. Maratona Cefaz-DF. Ela foi transmitida aí no dia, deixa eu passar aqui para vocês a data certinha para quem quiser olhar. Ela foi transmitida no dia 29 de outubro, aqui no canal do Estratégia. Nessa maratona da Cefaz-DF, o que eu fiz? Eu trabalhei lá por aproximadamente uma hora só questões de saque. Então tá aqui, olha, tá cheio de conteúdo disponível aí, pipocando para vocês irem revisando o que achar interessante. Tem o Hora da Verdade, que tá no meu canal do Estratégia, e tem essa maratona Cefaz-DF. Quem quiser dar uma reforçada aqui na parte de saque e treinar mais algumas questões, acha lá, a minha transmissão foi feita no finalzinho dessa maratona, e aí eu trabalhei durante uma hora só a resolução de questões do CESP, da parte de matemática financeira, porque aí lá também eu fiz outras considerações, resolvi outras questões. Enfim, cada um vê aí o que tem que revisar nessa reta final, tá bom? Opções a gente está deixando aí para vocês, então não é por falta de conteúdo que vocês vão deixar de mandar bem, não é mesmo? Gabarito correto então está aqui, olha, letra A, beleza? Vamos embora, vem comigo, próximo item que eu trouxe para vocês, questão de quê? Outro queridinho aí, né? Outra boa aposta para a prova de vocês amanhã,
que é sistema francês de amortização. Vamos dar uma relembrada nisso através dessa questão que eu trouxe para vocês aqui. Tá lá, olha. Um financiamento no valor de R$ 65 mil reais deverá ser pago em 15 prestações anuais consecutivas e iguais a uma taxa de juros compostos de 2% ao ano pelo sistema francês de amortização. A primeira prestação vencerá em um ano após a contratação do financiamento. Considerando-se que 0,74 é o valor aproximado para 1,02 elevado a menos 15, é correto afirmar que o valor da primeira amortização do empréstimo será, e aí vem aqui então as alternativas, ok? Bora lá. O que eu quero que vocês fiquem atentos para o sistema de amortização francês? Vou deixar indicado para vocês aqui, fórmula básica do cálculo da prestação. Uma fórmula básica que não é assim tão básica, né? Mas que eu espero que você já tenha dado uma olhadinha. Se não, dá um print na tela. Se bem que isso aqui, conforme eu falei, vai ficar tudo anotado para vocês. É só esperar a minha transmissão, que eu vou deixar os slides e também as anotações para vocês irem dando aquela olhadinha nessa reta final. Mas, ó, essa que está aqui é a fórmula que a gente tem como fórmula básica para o sistema francês de amortização, ok? A gente sabe que essa fórmula pode ser escrita assim também, olha, ou o valor do empréstimo pode ser o R que multiplica 1 menos 1 mais I elevado a menos N dividido por I, certo? Por que que eu te dou essas duas possibilidades? Porque você tem que saber lidar com resolução de questão de prova. Observem sempre se ele vai te passar alguma informação sobre com dado com expoente positivo ou expoente negativo. Tá vendo aqui, olha, na leitura do enunciado, eu percebo que ele me deu um dado com expoente negativo. Se ele me deu um dado com expoente negativo, é sinal, então, de que essa fórmula que está aqui, olha, que traz um expoente negativo, ela é mais conveniente para mim, certo? Então aqui, tatua aí, né? Bora lá, na reta final, guarda essa formulinha. Tanto a de cima quanto a de baixo. Você amanhã vai utilizar a fórmula de cima se porventura for informado um dado com expoente positivo numa questão de sistema francês. E você vai usar a formulinha de baixo se amanhã for informado para você algum dado com expoente negativo numa questão de sistema francês. O que eu quero que você fique atento também é que esse colchete recebe um nome. Pode ser que amanhã, para tentar facilitar a sua vida, ele cite o valor do fator de valor atual. Preciso que você guarde para mim esse nome, não se esqueça. Esse colchete todo tem um nome. O resultado que a gente, né, do número que a gente encontra ali, ele tem um nome. É o chamado fator de valor atual. E existe também uma notação específica para a gente fazer referência a esse fator de valor atual. Qual que é a notação específica? É o AN cantoneira I. Esse que está aqui, gente, seria o melhor dos mundos para vocês amanhã. Se eles trouxessem aqui nesse enunciado, por exemplo, a informação de que o A15, por exemplo, olha, o A15 cantoneira 2, se ele trouxesse para você um valor para isso que está aqui, se ele falasse, vou chutar aqui, tá? Suponhamos que isso aqui tivesse dado, sei lá, 15, 14. Se ele te desse isso que está aqui, é sinal de que ele facilitou a sua vida, te entregando isso aqui tudo pronto. Só que não é o que a gente percebe como histórico do CESP. Trouxe para vocês aqui uma questão dentro que eu acho que pode ser a sua prova de amanhã. Então, uma questão que a gente realmente vai ter que trabalhar com a fórmula. Mas tudo isso que está aqui tem que estar aí na sua mente para uma questão de sistema francês. Então, vem comigo e me ajude. O valor do financiamento foi de quanto? Foi de 65 mil, tranquilo? Então, aqui, a gente vai colocar 65 mil é exatamente, tá? A mesma fórmula aí utilizada em rendas certas, tá, Jorge? É isso mesmo. Então, a gente vai ter aqui, olha, 65 mil igual, esse R é o valor das parcelas iguais, ok? Então, eu tenho que 65 mil vai ter que ficar igual ao valor das parcelas iguais, multiplicando 1 menos 1 mais a taxa elevado a menos N, fica então 1,02 elevado a menos 15, ok? 1 mais a taxa, a nossa taxa foi de 2% ao ano. As minhas prestações, observem, também são anuais. Então, 1,02 elevado a 15, na verdade elevado a menos 15, tudo isso dividido pela minha taxa, que foi de 0,02, ok? Fiquei então com 65 mil, que é igual ao R, que multiplica 1 menos
1,02 elevado a menos 15 vai ter que dar o quê? Vai ter que dar 0,74, ok? Então fica 1 menos 0,74 dividido por 0,02, ok? Com isso, então, a gente vai ter que fazer o quê? Ó? Coloca para mim. 65.000 é igual ao R, que multiplica 1 menos 0,74, que acabou dando 0,26, e aí eu passo a ter 0,26 dividido por 0,02. Esse 0,26 é divisível pelo 0,02. Então, significa que a gente vai ter que ficar com 13. 65.000 é igual ao R, que multiplica 13. Então, 0,26, como é divisível ali pelo 0,02, deu 13, e assim a gente vai ficar, então, com o nosso R, como se fosse aqui, olha, 65.000 dividido por 13, e assim, então, eu vou chegar à conclusão de que o meu R, ou seja, as minhas parcelas iguais, foram de R$5.000. Tranquilo? Bem, aqui, moçada, a gente chegou a uma situação, então, em que o valor das minhas parcelas iguais são de R$5.000. Dá até para você falar para mim quanto que o cara pagou ao todo de juros. Quanto que ele pagou ao todo de juros nesse financiamento? Olha só, ele não pagou 15 parcelas de 5 mil? Então, olha, 15 vezes 5 mil daria quanto, hein? Daria 75 mil. Como o empréstimo dele foi de 65 mil, então ao todo ele pagou quanto de juros? Olha, ele pagou R$10.000 de juros, ok? Se eu fosse somar, então, todas as cotas de juros pagas por ele no sistema de, nesse sistema de financiamento, a gente iria perceber que essa soma dos juros teria que dar exatamente R$10.000. Mas o que a questão pediu aqui não foram os juros. O que a questão pediu foi o valor da primeira amortização do empréstimo. Bora lá dar uma olhadinha, então, na nossa planilha para a gente ver como que isso fica montado. Lembrem-se, temos que trabalhar com esses 5 elementos básicos. Período, saldo devedor, amortização, juros e prestação. Período zero, saldo devedor. Meu saldo devedor foi de 65 mil, ok? Saldo devedor, 65 mil. Não tenho amortização na data zero, não tenho juros e não tenho prestação. Na data 1, por onde que eu começo a preencher a planilha aqui do sistema francês? Lembram-se que lá no saque a gente começou da amortização? No sistema francês eu vou começar de onde? Da prestação. Minha prestação aqui então é de quanto? De 5 mil, ok? Juros. Juros, eu falei para vocês, seja saque, seja sistema francês, os juros sempre incidem sobre o saldo devedor do período anterior. Então, nesse caso, os juros aqui são de 2%. E aí esses 2% eu vou fazer incidir sobre quanto? Vou fazer incidir sobre 65 mil. Os juros da primeira parcela incidem sobre o saldo devedor do período anterior. Então, os juros aqui seriam de 2% de 65 mil, perfeito? E aí, 2% de 65 mil, eu preciso que você encontre aí 1.300. Logo, a nossa amortização vai ter que ser de quanto? Vai ter que ser de 5 mil menos 1.300, ou seja, a minha amortização é de R$ 3.700, certo? O que a questão pediu foi justamente isso, qual é o valor da primeira amortização. Então, o valor da primeira amortização acaba sendo inferior a 4.500, por isso que o nosso gabarito correto vai ter que ser a letra A. Mas eu quero que você aí registre uma dica importante sobre o sistema de amortização francês, para vocês que estão ligados aí no 330 e estão por dentro aí do que é cobrado no sistema francês, a gente sempre reforça. Não se esqueçam que a coluna da amortização no sistema francês cresce como uma PG. Então, por isso que eu falei, apesar do edital de vocês não falar sobre progressão geométrica, sobre progressão aritmética, pelo fato de eu ter juros simples e juros compostos, muitos desses itens acabam complementando. Então, você não precisa aprofundar em PG, mas eu preciso que você se lembre que a coluna da amortização do sistema francês cresce conforme uma PG. E aí, qual que é a razão dessa PG? A razão dessa PG acaba sendo igual a 1 mais a taxa. Qual que foi a taxa de juros aqui? A taxa de juros foi de 2%. Então a razão da minha PG seria de 1,02. O que que significa isso? Aqui nessa questão, os caras pediram o valor da primeira amortização, mas a gente resolve uma cacetada de questões do CESP em que às vezes os caras vão pedir a segunda ou até mesmo a terceira amortização. Como que eu faria para chegar aqui, por exemplo, no valor da minha segunda amortização?
eu teria que pegar o 3.700 e teria que multiplicar por 1,02, ok? Então tá aqui, olha, fiquem atentos, certo? É um assunto quentíssimo para a prova de vocês amanhã. Tem que guardar essa formulinha, beleza? Esses nomes, fator de valor atual, essa anotação que está aqui, ok? Pode até ser que não caia, né? Amanhã a verdade sobre a prova vai aparecer para a gente. Mas, numa situação pré-prova, é sempre motivo de alerta aí questões que tratem de sistema francês em provas do CESP. Tudo bem, meus queridos? Vamos embora, vem comigo, vamos fritar nossos neurônios. Tá aqui, ó. Aqui eu coloquei gabarito letra A, mas na verdade o gabarito... Ah, não, tá certo, é que essa aqui foi de múltipla escolha. Eu que estou viajando. Bem, uma outra aposta que eu vou trazer para vocês por conta do edital que o CESP trouxe. Assunto, média geométrica e juros compostos. Essa questão que está aqui, eu trouxe ela no nosso Hora da Verdade, ok? Eu nem vou fazer a leitura do enunciado aqui todo, não. Depois eu deixo para vocês aí, para que vocês façam a leitura, mas é porque o enunciado, ele acaba complicando um pouquinho, eu vou tentar jogar aqui a coisa prática para vocês. Moçada, o que acontece é o seguinte, existe uma relação entre o que nós chamamos de taxa média, rendimento médio, certo? No regime de juros simples e esse rendimento médio no regime de juros compostos. No regime de juros simples, a gente sabe que o cálculo é linear, associado, então, à função de primeiro grau, tudo com uma noção de proporcionalidade, a gente bate muito na tecla com vocês sobre isso nas aulas envolvendo juros simples. Então, se na sua prova de amanhã, o enunciado ou alguma questão trouxer alguma coisa do tipo, olha, uma pessoa teve um rendimento de 10% no primeiro mês, no investimento que ela fez, no segundo mês ela teve um rendimento de 20% e no terceiro mês ela teve um rendimento de 30%. Então vamos colocar aqui, ok? Vou abrir aqui um extra, certo? Vamos supor então que eu tivesse colocado para vocês o seguinte, olha, em juros simples, uma pessoa teve um rendimento de 10% no primeiro mês, de 20% no segundo mês e de 30% no terceiro mês. E aí ele pede para vocês simplesmente a questão do rendimento médio, certo? Se você for trabalhar com regime de juros simples, rendimento médio em juros simples nada mais é do que a média aritmética entre aquelas taxas que foram ali apresentadas. Então, juros simples, média aritmética simples. Até porque progressão aritmética tem a ver com média aritmética. Então, está tudo no mesmo balaio, certo? Estou tentando aqui imaginar como que eles podem juntar esses assuntos. Então, uma possibilidade vai ser essa. Deles trabalharem com o rendimento médio a juros simples. Como que você faz o cálculo do rendimento médio a juros simples? Você calcula a média aritmética simples, que é um ponto do seu edital, com as taxas que foram apresentadas. Então aqui a gente ficaria com o quê? Com 10 mais 20 mais 30 dividido por 3. 10 mais 20 vai dar 30, 30 mais 30, 60, 60 dividido por 3 vai ter que dar o quê? Vai ter que dar 20. Então é como se em média ele tivesse ganhado 20% ao mês em juros simples. Beleza, maravilha. Agora, o negócio é a juros compostos. É aqui que está uma aposta minha para a prova de amanhã. Vai que cai, né? Se cair, vocês já estão sabendo. Eu sempre aposto, né? Tem aqueles temas que eu falo que se cair e sair, vocês estão tudo me devendo meu abadá para o Carnaval de Salvador do ano que vem. Pode ser? Então vamos aqui firmar esse compromisso. Se cair questão de rendimento médio em juros compostos, vocês ficam tudo me devendo um abadá para o Carnaval de Salvador de 2019. Pode ser? Então anota aí, porque é isso aqui que eu acho que é uma boa. Se os caras pegarem o edital e analisarem direitinho, eles colocam uma questão dessa para vocês amanhã. É o seguinte, juros compostos, qual que vai ser o rendimento médio? O rendimento médio em juros compostos, ele é calculado através de uma média geométrica. E como que eu faço o cálculo da média geométrica? Média geométrica vai ser assim, ó, é a raiz cúbica, vou colocar aqui os mesmos valores, tá bom? Vamos supor que ele tivesse rendimento de 10% no primeiro mês, de 20% no segundo mês e de 30% no terceiro mês. Só que isso que está aqui, gente, a juros compostos. Se ele pedir rendimento médio em juros compostos, isso aqui tem a ver com média geométrica. Como que você faria o cálculo? Você vai fazer para mim a raiz cúbica de 1,1 vezes 1,2 vezes 1,3. Ah, mas aí vai dar muito trabalho a conta. Pô, para de chorar, deixa eu te explicar uma coisa.
Claro que amanhã ele vai te dar uma coisa palpável para você resolver. Tanto que a gente vai resolver uma questão aqui que vocês vão ver que o cálculo era palpável. Então o negócio é o seguinte, concentra no que de fato interessa, ok? Não preocupa com a conta que eu apresentei aqui não, porque eles vão te dar alguma maneira de sair disso. Rendimento médio em juros compostos é média geométrica. Você calcula para mim, no caso aqui, como são 3 meses, você calcula a raiz cúbica de 1,1 vezes 1,2 vezes 1,3. Rendimento médio em juros simples, média aritmética simples. Rendimento médio em juros compostos, média aritmética, raiz cúbica, ou, se forem, por exemplo, 2 meses apenas, totalmente possível, gente, de cair isso, uma raiz quadrada do produto entre dois valores. Aqui, só para deixar indicado, a gente aqui então, é o seguinte, ó. Lembra, até bom que tenha acontecido aqui, para a gente lembrar uma outra propriedade, tá? Olha, aquela que me diz que a elevado a m sobre n é igual a raiz enésima de a elevado a m. O negócio é o seguinte, essa questão que está aqui é o que eu estou te falando. Cara, o cara não precisa fazer nada para ferrar geral. Ele pode simplesmente colocar que o rendimento médio é isso que está aqui, olha, 1,1 vezes 1,2 vezes 1,3 elevado a 1/3. Ah, só tem um detalhe. Não esquece que no final vocês têm que subtrair 1, tá bom? O resultado disso que está aqui vai sair como um fator de aumento. No final, o resultado disso você tem que pegar e fazer o quê? Tem que tirar 1. Cuidado, tá bom? Não pode se esquecer disso não. Então, o que você fez aqui, Bruno? Moçada, eu deixei indicado esse radical, só que usando essa propriedade que é importantíssima para a sua prova amanhã também, tá bom? Aqui, então, a gente acabaria podendo deixar dessa maneira que está aqui. 1,1 vezes 1,2 vezes 1,3 elevado a 1/3, tudo isso menos 1, seria o rendimento médio que o cara teria. Tranquilo? Não poderia fazer com os valores em porcentagem. Aqui o ideal é que você trabalhe com a forma unitária. Não, você não pode trabalhar com a porcentagem simplesmente não, tá? Você diz o 10% vezes o 0,10 vezes 0,2, não. Tem que ser 1 mais, tá? Tem que usar aqui como um fator de aumento. O texto da questão, depois o material vai ficar disponível para vocês, o texto da questão explica como que vai ser feito esse cálculo. Eu que nem fiz a leitura do texto, porque aí eu aqui já estou explicando para vocês, tá? Mas a Camila tinha me perguntado. Vocês não podem colocar direto só a porcentagem, não. Tem que vir como um fator de aumento no caso do regime de juros compostos, tá bom? Regime de juros simples pode sair direto na porrada na porcentagem. No regime de juros compostos a gente tem que usar como se fosse um fator de aumento, tranquilo? Isso aí, observação do Thiago, beleza, maravilha, moçada. Ok, vamos lá. Isso mesmo, tá? Lembra que quem está em cima, né? Quem está em cima continua em cima, é isso mesmo, tá? Maravilha, beleza. Leva essa regrinha aqui também para a prova de amanhã, tá bom? Bem, aí vamos resolver a questão então que apareceu. Deixa eu só colocar para vocês aqui, para a gente ir encaminhando para a nossa reta final da nossa revisão. Só colocar um slide aqui para poder deixar tudo anotado para vocês depois irem dando uma olhadinha com calma, caso queiram, né? Ó, tá aqui. Aguenta aí. Pronto. Show. Vamos lá. Dá uma olhada então na questão que caiu, ok? Com base nas informações, aí aqui, o texto da questão foi meio que explicando isso que eu passei para vocês aqui, tá? Então, com base nessas informações, julgue os próximos itens. Se o investidor obtiver em 2 anos rendimento médio anual de 10% em um investimento regido pelo sistema de capitalização composta, e se o rendimento desse investidor no segundo ano for equivalente a 12%, então seu rendimento no primeiro ano será inferior a 7,8%. Deixa eu falar uma coisa para vocês. Foca no que interessa. Olha o que ele colocou. Um investidor obteve em 2 anos... rendimento médio anual de 10%. Então olha o termo que ele usa, rendimento médio. Ele está falando da média. Só que ele está falando da média em juros o quê? Em juros compostos. Então você tem que se lembrar que é uma média o quê? Geométrica. Lembra que está tudo no mesmo balaio, gente. Juros compostos, progressão geométrica, média geométrica. Então ele fala para mim que a média anual no regime de juros compostos foi de 10%. E aí ele fala que o rendimento desse investidor no segundo ano foi de 12%. O que ele quer saber é quanto que teria que ser o rendimento médio no primeiro ano. Como que eu posso montar isso? Não é um rendimento entre 2 anos? Então vai ser uma raiz o quê? Uma raiz quadrada. Eu vi alguém ali perguntando, né? Bruno, mas por que ficou 3? Porque no exemplo que eu dei foram 3 meses.
Então, a raiz ficou cúbica porque eu coloquei três períodos. Como aqui são 2 anos, eu coloco o índice 2. Então, tem relação, o índice tem a ver com a quantidade de períodos mesmo, tá bom? Então, aqui nesse caso, é como se fosse uma raiz quadrada. Entre o rendimento que eu tive no meu primeiro ano, que eu vou colocar aqui como se fosse o I, e o rendimento que eu tive no meu segundo ano. O rendimento que eu tive no meu segundo ano foi de quanto? Foi de 12%. Só que aí eu tenho que escrever como um fator, ou seja, como 1,12, ok? Então eu vou ficar com a raiz quadrada de I, que multiplica 1,12, e aí esse rendimento médio foi de quantos por cento? Foi de 10%, que eu vou escrever aqui como se fosse 1,10, beleza? Bem, daqui então, o que eu posso fazer? Como que eu saio disso daqui? Eu pego e elevo isso tudo ao quadrado. Então aqui, olha, como eu tenho que sumir com essa raiz, eu vou pegar isso daqui, vou elevar ao quadrado, e isso que está aqui eu vou pegar e vou elevar também ao quadrado. Dessa maneira, eu vou passar a ter isso aqui, olha, cancela esse 2 com esse 2, eu passo a ter 1,12i, que vai ter que ficar igual a quanto? Vai ter que ficar igual a 1,10 ao quadrado. 1,1, se você for elevar ao quadrado, 1,1 vai dar 1,21. Logo, a nossa taxa teria que ser de 1,21 dividido por 1,12. Se você for fazer essa continha que está aqui, 1,21 dividido por 1,12, a gente acaba chegando em 1,08 aproximadamente, tranquilo? Então aqui, olha, 1,08 aproximadamente, e aí lembra que eu falava que tinha um lance de tirar 1? Aqui, não é que o rendimento foi de 108%, pega e tira 1. Então o meu rendimento aproximado foi de quanto? De 0,08. Então o que a gente entende aqui é que o rendimento, para o rendimento médio dele ter sido de 10%, é porque o rendimento no primeiro ano foi de 8%. Se você calcular a raiz quadrada de 1,08 vezes 1,12, você vai ver que o resultado vai dar aproximadamente 1,10. Como ele colocou para mim que era inferior a 7,8, esse item aqui foi um item de prova considerado errado. Beleza? Então, está visto aqui uma situação em que eles podem cobrar isso que está aqui, né? Aquele tópico que caiu meio perdido lá no edital de vocês, a parte de média geométrica. Uma desconfiança que eu tenho para eles aplicarem isso aí na prova de vocês amanhã vai ser justamente sobre o cálculo do rendimento médio a juros compostos. Lembrem-se disso que está aqui. Tranquilo? Maravilha, vamos embora. O que eu separei para vocês aqui na sequência? Ah, beleza, essa aqui está aqui também. Manjada demais, manjada demais. Foi o que reinou, por exemplo, na prova da Caixa 2014. Eu cito aqui às vezes a prova da Caixa 2014 porque foi o último grande concurso de área bancária que o CESP montou, né? CESP tem um largo histórico aí de organização de concursos de áreas bancárias. Banco do Brasil 2007, foram 3 seleções com eles. Banco do Brasil 2008, 3 seleções com o CESP. 2009 tivemos Banco do Brasil com o CESP, aí eles deram um tempinho, mas continuaram montando o Banco de Brasília, vários outros concursos, então é uma banca que a gente também já tem o conhecimento do que eles costumam cobrar dentro de áreas bancárias. E esse modelo de questão que a gente coloca aqui foi, conforme eu falei, o que reinou na prova da Caixa 2014, então é uma boa pedida para a prova de vocês amanhã. Bora lá, olha o que acontece aqui. Um investidor dispõe de 2 alternativas para investir o capital de R$100 mil. Em um empreendimento que lhe renderá R$50 mil em cada um dos próximos 3 anos, ou ele pode receber um montante de R$165 mil após 3 anos. Supondo que o investidor pode aplicar seu dinheiro a uma taxa de juros compostos de 10% ao mês e que 1,1 elevado a menos 1 vai ser igual a 0,91, que 1,1 elevado a menos 2 vai ser 0,83 e que 1,1 elevado a menos 3 é 0,75, ele pede para julgar o item a seguir que me garante que a melhor alternativa para o investidor é a alternativa 1. Moçada, se na sua prova de amanhã cair alguma questão perguntando qual é a melhor alternativa que o investidor tem, essa questão que está aqui ela trata da parte de avaliação de alternativas de investimento e claro que por trás fica subentendido a ideia de equivalência de capitais. Em juros compostos, a gente sabe que a equivalência de capitais ela se dá em qualquer data. Quando eu falo isso para vocês, ao longo dos cursos, eu chamo muito a atenção de que em juros compostos, você pode jogar os capitais para a data que você quiser. A gente sugere, na maioria das vezes, inclusive, que vocês carreguem esses capitais para uma data mais distante, para que vocês não tenham que ficar fazendo divisões. Mas aí vem a sua maldade de prova. Nessa questão que está aqui, ele trouxe dados com expoentes o quê? Com expoentes negativos.
Se a gente usar dados com expoentes negativos, a gente acaba podendo trazer os valores para frente. Então, vai ser assim que eu vou trabalhar. Ao invés de empurrar todo mundo para uma data mais distante, como a gente faz na maioria das vezes, para poder trabalhar com multiplicações, eu vou jogar todos os dados que eu tenho no meu exercício para a data zero. Então, eu vou só representar aqui, através do diagrama de fluxo de caixa, a situação que foi apresentada. Ele cita, então, que eu tinha 100 mil reais e que aí esse empreendimento vai render 50 mil reais em cada um dos próximos 3 anos. Então, observe, na minha situação 1, eu tenho que investir 100 mil reais, ok? Eu tenho que investir 100 mil reais e tenho que receber 50 mil em cada um dos próximos 3 anos. Já vou corrigir aquele sinal ali do 100 mil, porque ele vai ter que ficar negativo, né? Fiquem tranquilos, ó. Então tá aqui. Beleza? Investir 100 mil e vou ter entradas de 50 mil nas datas 1, 2 e 3. Perfeito? Ou eu posso receber um montante de 165 mil reais. Então, a minha situação 2 é essa que está aqui, olha. Eu teria que investir 100 mil, eu teria que investir 100 mil na data zero e poderia receber um montante de 165 mil após 3 anos. Então, na minha situação 2, eu só tenho um recebimento, que é de 165 mil lá na data 3. Qual é a sacada? Lembrar de jogar tudo para uma mesma data. E, de novo, a data eu poderia escolher a que eu quisesse. Só que, maldade de prova, como os meus expoentes são negativos, é porque ele está te orientando a trazer tudo para frente. Então, lá vou eu. Vou jogar tudo isso que está aqui para a data zero. Na data zero, o que, que eu vou ter aqui? Eu vou ter o menos 100 mil, ok? Mais os 50 mil... que eu teria que dividir por 1 mais a taxa, ou seja, os 50 mil dividido por 1,1 elevado a 1, mais aquele outro 50 mil dividido por 1,1 ao quadrado, mais os 50 mil dividido por 1,1 elevado ao cubo. Lembre-se que é assim que a gente antecipa capitais em juros compostos, ok? Dividindo por 1 mais a taxa elevado ao tempo. Lembre-se que esse é o fator do regime de juros compostos, ok? Aqui eu nem sei se ele falou sobre juros compostos, se bem que falou, mas de maneira geral, mesmo que ele não fale, vocês trabalhem com juros compostos nesse tipo de exercício. Dividir então por 1,1 vai ser a mesma coisa que multiplicar por 1,1 elevado a menos 1. Lembre-se que é a propriedade que me permite pegar o que está embaixo e mandar para cima trocando o expoente. Então mais 50 mil multiplicado por 1,1 elevado a menos 1, mais 50 mil multiplicado por 1,1 elevado a menos 1, mais os 50 mil multiplicado por 1,1 elevado a menos, desculpa, aqui de novo menos 2 e aqui o menos 3, ok? Menos 2 e aqui o menos 3. Aqui, gente, eu passaria a ter então menos 100 mil, mais, observem, aqui eu vou colocar, aqui a gente pode fazer, olha, 50 mil vezes aquele 1,1 elevado a menos 1, o enunciado deu como se fosse 0,91, os 50 mil multiplicado por 1,1 elevado a menos 2 é como se fosse o 0,83. E os 50 mil multiplicado por 1,1 elevado a menos 3, que é a mesma coisa que 0,75. Nesse ponto que está aqui, fiquem atentos também a uma coisa que eu sempre chamo a atenção de vocês nas aulas. Como ali os capitais são iguais, é como se eu pudesse colocar os 50 mil em evidência, né? Então é como se eu pudesse fazer isso, olha, menos 100 mil mais os 50 mil... que multiplica 0,91 mais 0,83 mais 0,75, para não ter que ficar multiplicando 50 mil por cada um deles. Coloquei os 50 mil em evidência e peguei só os fatores que nós tínhamos ali. Conclusão, isso que está aqui daria menos 100 mil mais os 50 mil, que vai multiplicar o quê? 0,91 mais 0,83 mais 0,75. Isso que está aqui deu 2,49. Então a gente chega em menos 100 mil, mais os 50 mil multiplicado por 2,49, isso aqui dá 124.500. Logo, o meu resultado final acaba sendo o quê? De 24.500 na data zero, ok? É como se fosse, inclusive, o que a gente chama de VPL, ok? Bem, essa é a situação do meu fluxo 1. E o meu fluxo 2? O meu fluxo 2,
eu vou ter que pegar então, olha, os 165 mil e trazer para frente. Então ficaria menos 100 mil mais os 165 mil dividido por 1,1 elevado ao cubo. Só que isso que está aqui então vai ser menos 100 mil mais 165 mil multiplicado pelo 1,1 elevado a menos 3, que vai acabar dando então menos 100 mil mais os 165 mil multiplicado por 0,75, que foi isso que está aqui, ok? 165 mil multiplicado por 0,75. Vou deixar só o resultado indicado aqui para vocês. Menos 165 por 0,75 e menos e mais 100 mil, isso aqui vai acabar dando uma diferença de 23.750, ok? Então, para a gente ir fechando aqui a nossa revisão, bora lá. O que, que aconteceu? Quando eu joguei os meus capitais do fluxo 1 para a data 0 e quando eu joguei os meus capitais do fluxo 2 para a data 0, eu percebi que na data 0 eu chego a esse investimento como se fosse de 24.500 e esse que está aqui como se fosse de 23.750. Qual que é a situação que está se apresentando aqui, gente? Eu quero investir o meu capital, certo? Bem, se eu quero investir o meu capital, como eu quero investir dinheiro, para quem investe, é sempre melhor ter um saldo o quê, gente? É sempre melhor ter um saldo maior. Se eu estou investindo, eu quero sempre ganhar mais. Quando a gente joga para a mesma data, é justamente para a gente ter um comparativo de qual valor seria maior. Nesse caso, como o 24.500 é maior do que o 23.750, significa então que é melhor para mim realmente investir aqui no meu projeto 1. Por isso que então o meu gabarito correto acaba sendo a letra C, ok? Muito bem, olha só, vou fechar com vocês aqui deixando só duas observações. Cuidado com taxas nominais. Lembre-se, se na sua prova amanhã cair alguma coisa do tipo 36% ao ano com capitalização mensal, não resolva a questão usando 36%. 36% é uma taxa de mentira. Sempre que nós tivermos divergência entre a unidade de tempo da taxa e a unidade de tempo do período de capitalização, você vai trabalhar com o período de capitalização como referência. Então, num exercício em que fosse apresentada uma taxa nominal como essa, vocês teriam que trabalhar com aquela taxa ao mês, passando então de ano para mês, dividindo por 12, chegando à conclusão de que a taxa efetiva aqui seria de quanto? A taxa efetiva seria uma taxa de 3% ao mês. Cuidado com taxas nominais amanhã. Pode ser que a questão não trate especificamente de taxa nominal, mas no meio de um enunciado eles apresentem uma taxa nominal. Então não usem o 36%. Passem de ano para mês de forma proporcional. Tranquilo? E, nesse caso, a gente... Deixa eu só ver aqui o negócio. Cadê? Mês. É verdade, tá? Tem uma observação importante aqui que a... Agora eu perdi, né? Mas é uma informação importante. De fato, a taxa que deveria ter sido apresentada deveria ter sido uma taxa anual, tá bom? Mas aqui a gente resolve com essa que está aqui, mas de fato, se fosse uma questão de prova de vocês amanhã, a gente teria embasamento suficiente para anular a questão, porque a taxa que não coincidiu com o período de tempo dos pagamentos, tá? Observação aí pertinente, beleza? Então, ó, taxas efetivas, cuidado, aliás, cuidado com as taxas nominais. E última informação, taxa efetiva... no desconto comercial simples. Taxa efetiva no desconto comercial simples. Se cair alguma questão de desconto comercial simples amanhã na sua prova, e se eles te pedirem taxa efetiva do desconto comercial, você pega a taxa que foi informada no enunciado e aplique nessa fórmula que aqui está. Então, suponhamos que ele coloque para você que foi feito o desconto de um título com 4 meses de antecedência, que a taxa de desconto do título foi de 5% ao mês e que o desconto utilizado foi o desconto comercial simples. Se numa questão de desconto comercial simples ele te pedir taxa efetiva, guarde essa formulinha para mim. A taxa efetiva obrigatoriamente tem que ser maior do que a taxa de 5%. E a taxa efetiva da operação seria calculada assim. Taxa do comercial, que foi a taxa de 5%, dividido por 1 menos a taxa do comercial multiplicada pelo tempo. Esse cálculo que está aqui iria te conduzir a 0,05 dividido por 0,8, que acaba dando 0,0625, que vai ser a mesma coisa que 6,25%. Ok?
caiu taxa efetiva de desconto comercial simples. Não pensa muito não. Guarda essa formulinha para amanhã, joga os dados apresentados nessa fórmula e vai ser feliz. A taxa do desconto comercial simples sempre vai ser maior do que a taxa apresentada no enunciado. Ok? Bom, moçada, ó, fecho com vocês aqui então o nosso ciclo do BNB. Agradeço muitíssimo aí, porque nós fizemos várias transmissões abertas aqui de forma gratuita, então muitos de vocês vieram conosco aqui nessa pegada nos últimos meses, acompanhando as transmissões do BNB. Tô na torcida imensa aí para vocês, certo? Muitos de vocês aí acabaram se tornando até chegados mesmo, né? Bem próximos, então eu torço muito para que vocês tenham sucesso amanhã e falo sempre que eu torço para que o melhor aconteça. Se for para você entrar, para você ser feliz trabalhando dentro do BNB, então, meu amigo, ninguém te segura amanhã. Se porventura acontecer da sua vaga não aparecer dessa vez, calma, paciência, como eu sempre falo, as coisas acontecem no momento certo, então eu torço muito para que o melhor aconteça, certo? Futuros servidores do BNB aí, entrem, representem bem a instituição, sejam muito felizes nas várias agências aí nesse nosso Nordeste brasileiro e também em algumas outras regiões aí. Amanhã a gente tem a correção, o gabarito extraoficial aqui no canal de Estratégia Concursos, então fiquem ligados. Tudo de bom, muito sucesso, moçada. Valeu demais. Tamo junto na luta. Valeu.